Equipe Roseta. O Brasil para e a Roseta pega. Já vem trazendo, já vem trazendo a primeira da grande disputa final. Ele tá no portão Virbeg, agora vem trazendo o Frederico Araújo de Jaboticatuba, Minas Gerais. Ele vai no touro Snapchat. É touro Snapchat, touro da companhia do Marcelo Castro. A gente tá lá na disputa final, Felipe! Sai da toca, boi véi! Sai da toca, boi véi! Abriu a primeira data de disputa final. Snapchat do Marcelo Castro já bateu pra rodar na mão dele, jogando o braço. Vai parar os 8 segundos pra bater uma salva de palma. O Brasil para e a Roseta pega. Olha, Rafael, e começou a disputa final do jeito que a gente gosta, com chave de parada. Tá aí o Frederico Araújo Margarido. Ele vinha na oitava colocação e sorteou um excelente touro animal Snapchat do Marcelo Castro. Com apenas um pulo, ele já começa a girar e vai acelerando. Olha como que ele tem que usar a sua técnica de ficar próximo da corda e não pender para nenhum lado. Ele não pode pender, não pode afastar. Conclui com maestria os 8 segundos. Tá aí o campeão de Sumaré. A semana passada foi vice-campeão da etapa de José Bonifácio. 8 segundos concluídos. Vamos ver a avaliação do Fredinho julgando a arena. Leonardo Camargo chega na nota: 88 pontos e meio. Sai da agora vem trazendo, o Winnie Paulo de Loanda do Paraná, vai no touro concreto. É touro concreto, touro da companhia da Califórnia, ajeita lá. Portão virar o gol agora na disputa final. Ele abriu a porteira pra ele no concreto da Califórnia, já foi no alto. Ai, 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 touro concreto da Califórnia. Meu parceiro Hugo Andrade. Brasil para e a Roseta pega. Animal concreto, um touro dificílimo nessa disputa final, ó. Olha como que ele levanta a frente, vai escoiceando, chega a tirar as quatro patas do solo ao mesmo tempo. O Winnie precisava muito dessa parada para subir no ranking. Pega de novo Ferrari, vamos mostrar desde o início. O cowboy é aguerrido, mesmo contundido, aquele braço livre dele está contundido, mas observe nas esporas, ó. Quando a gente fala que a roseta é lisa, ela não fere o animal, é apenas para dar um suporte, um apoio nas esporas do cowboy. Uma imagem vale mais do que mil palavras. Quando ele precisou mais das esporas, as duas patinaram e infelizmente deixou o cowboy falando sozinho e não pontuou. Sem nota! Agora vem trazendo o Alex Correia. Ele vai no touro, ponto final, touro da companhia do Marcelo Castro. Ajeita lá! Alex Correia de Lima, de Santa Cruz, do Monte Castelo, pegando a boia. Agora ponto final pra ele. É ponto final, touro da companhia do Marcelo Castro! Abriu a poderada pra ele no ponto final da... O Marcelo Castro já veio na contramão dele pra parar. Os 8 segundos já bateu uma salva de palma. O Brasil para e a Roseta pega. É, e o Alex não costuma dar brecha mais de uma vez, ó. Aproveitou o sorteio da disputa final e joga fogo na fogueira, porque com essa parada ele também vai subir alguns pontos no ranking da disputa final. Montaria bem calma, o touro girando na contramão dele e observe o foco do cowboy. Olha o olhar dele, ó. É sempre na frente do touro. No final da montaria o animal começa a explodir, ó. Tirando as quatro patas do solo, tentando puxar ele para frente. Ele vai apoiando no joelho, conduzindo muito bem sua montaria. Parou no seu touro, vai chegar a nota dele no sistema de imagens. Amplay Telecom Tecnologia, que amplia horizontes. Obrigado, do Farma do Eduardinho, e tem nota. Nota do Alex, 86 pontos e meio. Ah, e agora como eu abri o portão Pimpeg pra ele no alto. Meu grande parceiro Hugo Andrade, o que você viu, meu parceiro? Rapaz, touro mexicano da Companhia de Rodeios Califórnia nos comandos do Netão, ó. Eu falei
na primeira saída dele aqui, se eu não me engano, antes de ontem. Esse touro, de uns dias pra cá, ele tá tendo uma saída muito complicada. Tá duríssimo esse touro, como a gente fala na gíria do rodeio, ó. A saída dele é muita força no lombo. No primeiro pulo, ele já puxa o Matheus pra frente, ó. Quando ele puxa o cowboy, infelizmente, ele já vai perder o contato com o touro. E quando... Atenção, assistência médica, aqui no fundo das querências, por gentileza. Quando ele perde o contato, não tem mais o que fazer. Judiação, Matheus caiu de uma pedreira. Agora vem trazendo o Ricardo Rosa, vai de Otigueira do Paraná. Ele manda todo o Rastafari, é todo o Rastafari, todo da companhia do Terceiro Miranda, ajeita lá. Portão Veloso, Ferrazes, Engenharia. Sai da tá no clock. Ele tá no tempo, tá no relógio agora na final. Ricardo Rosa vai abrir a porteira pra ele no Rastafari. Rastafari. Rastafari, touro da companhia do Tércio Miranda. Companhia de rodeio Tércio Miranda, a companhia que mais investiu em animais de pulo, nos comandos de nada mais e nada menos Adriano Brosco. E tá aí, ó, um excelente touro escalado para a disputa final, animal Rastafari já na saída. Observe quando que o Ricardo Rosa Vaz vai tentar acudir agora. Ele pende um pouquinho para a esquerda, mas o touro obriga ele a tirar o foco da cabeça do touro. Quando o cowboy tira o olhar da frente do animal, ele dá uma olhadinha pro chão. Infelizmente, é ali que ele fica. Não deu pro Ricardo na disputa final. Vence o animal do Tércio Miranda. Agora vem trazendo o Vinícius Henrique Farias de Birigo em São Paulo. Ele vai no touro indiano. É touro indiano, touro da companhia do Tércio Miranda pra ele no Portão Firmeg agora na disputa final. Sai da toca, boi velho. Tem tudo pra vir uma monstra aí, meu parceiro Hugo Andrade. É isso aí, o Vinícius vem montando demais também. E na hora do sorteio, ele pediu esse touro. Ou seja, uma bela dupla separada especialmente para nossa disputa final. Se os dois fizerem o que sabe, Rafael, do jeito que a gente acompanhou nos últimos dias aqui no evento de Viradouro, a galera vai à loucura. E mais uma vez, será na sua voz, é com você, Rafael Lopes. Ele é o Vinícius Henrique Farias de Perigo em São Paulo, abriu a porteira pra ele no indiano do Tércio Miranda, veio na contramão dele, jogando o braço pra fora, pra fora, o doido segundo gramado, uma salva de palmas. Hugo Andrade, você! Ele pediu o touro no sorteio e o sorteio veio pra ele, ó. Animal indiano, touro que ele precisava nessa disputa final. E olha como que esse cara mostra a sua experiência, apesar de jovem, ó. O animal dá o cavalo de pau e já começa a girar na contramão dele. E olha como que ele apoia naquela perna de dentro. Ele vai jogando peso pra dentro da roda. Mostra que é um excelente cowboy e mostra que pode e vai ser um dos camisa preta. Boa passada do Vinicim. Vamos ver a avaliação dos nossos juízes. Aí é Roseta e chega a nota. Pode aplaudir, Viradouro. 91.25. Segura pra mim. Meu irmão, pra quem que você manda essa montaria, meu companheiro? Primeiramente, adeus. O Lagoa, o Gustavo e acessórios, carro TRL, importe todos meus amigos. Uma salva de palmas a ele aí, Viradouro. Ele é o Thiago Coelho de Arapongas do Paraná. Ele vai no touro contrabando. É touro contrabando, touro da companhia do Tércio Miranda preparando lá. Portão final com agora na disputa final. Ele vai ajeitando no portão viral com ele, o Thiago Coelho de Arapongas abriu a porteira pra ele no contrabando do Tércio Miranda. Olha, Rafael, eu disse que é um dos melhores touros na atualidade no rodeio brasileiro e a imagem vai provar, ó. Olha que touro complicadíssimo, ele só ajeita o Thiago Coelho e agora na sequência vai impulsionar ele em cima da munheca direita, ó.
Quando o touro faz esse movimento de impulsionar o cowboy em cima da munheca, fica praticamente impossível e olha a vontade de pular do animal. Depois que o cowboy caiu, a vontade é tanta que até o touro chega a escorregar de tanta pressão nos pulos. Está de parabéns o tropeiro. Esse é o animal contrabando da Zia, Tércio Miranda. Monte Santa Engenharia. Primeira peça, a festa é sua, o trabalho é nosso, essa é a prestação de serviços e continua narrando Rafael Lopes. Entra na veia do Lopes, meu parceiro Filipinho. Ele é o Everton Natan daqui de Viradouro, vai no touro sem controle. É touro sem controle, touro da companhia da WB. Porto Trielo, fertilizantes, abriu a porteira pra ele no sem controle. E judiação, meu parceiro Hugo Andrade, você! Olha, Rafael, judiação mesmo, o Everton Natan entrou na disputa final com um touro na frente. Agora nós vamos aguardar os nossos computadores, só que ele sorteou uma pedreira. Animal sem controle da Cia WB, do William e do Will. Quando o touro entra para girar, ele vai tentar puxar o cowboy para frente. Por uma vez, ele suporta. Olha lá, ó. Sentadinho próximo da corda, o touro levantando a frente e jogando a garupa. Entrou no giro, o primeiro pulo ele suporta. Mas na sequência, olha lá, ó. Ele perde o contato com as esporas, na sequência perde o contato com a alça da corda americana. Mas cadê os aplausos desse mega campeão aqui de Viradouro, que leva o nome dessa cidade nas melhores arenas do país? Não pontuou na final, mas vamos aguardar a somatória de pontos. Ele ainda pode continuar na liderança. Segura! Dá um grito bem forte pro campeão de Viradouro! Sensação de você ser da cidade e ser campeão na sua terra, meu parceiro. Só agradecer a Deus. Desde pequeno tinha vontade de montar aqui, mas nunca imaginei que podia ganhar aqui dentro. Um grito bem forte pra ele aí! É o campeão! É o campeão! É o campeão de Viradouro 2023! Olha lá o batismo do cowboy dentro da arena, ele tá veiacando mais que o salva-vidas. Não é briga não, gente. Só estão batizando o campeão da etapa de Viradouro. E ele, o prata da casa, Everton Natan. Parabéns, boiadeiro. Mereceu, montou demais. Agradecer aos trabalhos dos nossos anjos da arena. Agradecer aos trabalhos dos escudos dos nossos competidores de Vazante nas Minas Gerais, Jefferson Ferreiro Cascão. De Buritama, São Paulo, William Aparecido Carvalho, o conhecido Gerson Marques. De Jacarezinho, no Paraná, Luiz Francisco Neia, o Chicão. Salva-vidas a cavalo, de Ribeirão Preto, São Paulo, Wesley de Oliveira. Cadê os aplausos dos nossos anjos da arena e do nosso salva-vidas a cavalo? Cinco melhores classificados na nossa disputa final. Na quinta colocação, totalizando 251,75, o competidor de Arapongas, no Paraná, quinto colocado, Thiago Coelho. Quarto colocado, totalizando 253,75 pontos, ele que vem de Jaboticatubas, nas Minas Gerais, Frederico Araújo Margarido. Terceira colocação, com 262,75 pontos, de Santa Cruz do Monte Castelo, no Paraná, Alex Corrêa de Lima. Vice-campeão, ele que totalizou 269,75 pontos, o cowboy representante de Birigui, São Paulo, Vinícius Henrique Faria. E o grande campeão da festa do peão de Viradouro, São Paulo,
valendo a 27ª etapa do Campeonato Nacional de Montarias em Touros, equipe Roseta. Ele que totalizou 353,50. Prata da casa, representante de Viradouro, São Paulo, o grande campeão, Everton Nathan da Silva.